Olá pessoal, olha só gente, hoje a gente vai fazer um munguzá, é isso aí gente. Já lavei aqui ó, os grãozinhos, né, os carocinhos aqui do munguzá. E vou fazer aqui na panela de pressão, no fogão a lenha, tá gente? Se você for fazer no fogão a gás, você faz, deixa de molho, tá? De um dia pro outro, tá certo? Então eu vou colocar aqui na panela, vou colocar no fogão a lenha e já já eu volto, né, mostrando a vocês, tá bom? Como é que ficou aqui, tá certo? Olha só, pessoal, meu munguzá já está aqui. Eu passei para essa outra panela, tá? Depois que cozinhou, já está bem cozido, ó. Tá? Olha só. Aqui eu só coloquei água, tá? Água, eu coloquei só um pouquinho de açúcar pra dar só um gostinho assim. Não coloquei o açúcar todo não, tá? Porque eu coloco um pouquinho de leite condensado, né? Uma caixinha de leite condensado, aí eu coloco bem pouquinho açúcar, tá? Pra não ficar enjooso, né? E doce demais, olha só. Tá bem cozidinho, tá vendo? Ó. Aí o que é que eu vou fazer agora, gente? Olha. Eu peguei dois cocos ralados, tá? Ó, tá bem raladinho. Aí a metade eu passei aqui com água, tá? Eu vou colocar aqui, ó. Eu coloco com tudo, tá? Eu não tiro não. Eu coloco coquinho também, ó. Pozinho e tudo, tá? Coloquei lá. Vou colocar mais o outro coco aqui, ó. Tá? Dentro. Lá também. Aí vou colocar uma caixinha de creme de leite, tá? E uma caixinha de leite condensado. Esse é o jeito que eu faço meu munguzá, tá, gente? Depois eu vou aproveitar bem, aproveitar que eu tô com a mão só, fica difícil. Aí eu vou mexer aqui, ó. Olha que delícia, gente. Olha só. Tem como ficar ruim? Tem uma coisa deliciosa dessa? Olha só. Aí agora eu vou deixar ele dar uma apurada aqui no fogo, tá? Cozinhar bastante. Olha que maravilha, pessoal. Aí vou temperar o açúcar dele, né? Vou ver se tá bom o açúcar depois. Tá certo? Olha. Que maravilha, né? Bastante coco, ó. Porque munguzá é assim. Munguzá tem que ser bastante coco, né, gente? Aqui uns chamam de munguzá. Aqui uns chamam de. Outros chamam de manguzá, né? Mas eu acho que o nome certo é munguzá. Olha só. Que delícia, né? Então eu vou deixar aqui ele cozinhando e depois eu volto mostrando a vocês o procedimento aqui do nosso munguzá, tá bom? Vou colocar aqui. Vou aproveitar agora aqui. Tem bastante ainda. Olha lá. Tá vendo? Daqui a pouco eu volto aqui com o resultado para vocês verem, tá bom? Olha só, gente, eu olhei aqui o açúcar eu vou colocar mais. Eu vou usar esse açúcar aqui, tá, gente? O demerara, tá? Vou colocar aqui umas 5 colheres aqui dentro. Que mesmo tendo colocado ontem, coloquei o leite condensado, mas é muito, né? Aí não deu. Foi pouco. Agora eu vou olhar aqui o. Agora tá bom. Olha só. Olha aí, gente, o resultado do nosso munguzá aqui, né? Olha só, gente. Bem cremoso, olha. Cheio de coco. Olha que delícia. Tem pessoas que gostam mais ralinho, né? Mais molinho. Mas aqui em casa a gente gosta assim, ó. Bem cremoso, olha só. Que delícia, gente. Tá vendo? Olha, gente, pra essa quantidade aqui, né? Se eu fosse colocar mesmo, ia ser dois creme de leite e dois leite condensado, tá? Mas como o pessoal aqui em casa não pode estar comendo essas coisas, né? Tem diabético, tem tudo e tal, né? Então, eu não coloquei. Eu coloquei só um de cada, tá? Mas fica aí a critério de vocês. Olha só, que delícia, pessoal. Olha só. Quanto coco. Então, gente, esse foi o meu videozinho de hoje, né? Nosso videozinho aqui de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Se você gostou, deixa um joinha. Se inscreve no canal, tá? Deixa aquele comentário, tá? Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá? Deus abençoe vocês.